Neste vídeo vou resolver vários exercícios com declives. Declives: Em jeito de revisão, o declive é uma forma de medir a inclinação de uma reta. E a definição. Vamos ficar a conhecer isto muito bem depois deste vídeo. A definição de declive é: variação em y a dividir pela variação em x. Isto pode não vos fazer sentido neste momento, mas à medida que formos fazendo mais exercícios, acho que fará bastante sentido. Comecemos por resolver este exercício, o da reta A. Vamos determinar o SUD CLIVE. Temos aqui dois pontos que podemos usar como pontos de referência. Comecemos por ver quais são as coordenadas destes pontos. Temos este ponto aqui. Quais são as suas coordenadas? A coordenada do eixo dos x é 3 e a do eixo dos y é 6. Aqui embaixo, a coordenada do eixo dos x deste ponto é menos 1 e a do eixo dos y é menos 6. Podemos abordar os declives de várias formas. Uma consiste em usar a fórmula. De uma maneira pura e simples, o declive é igual à variação em y sobre variação em x. Podemos determiná-lo numericamente. Daqui a pouco já vou representar isto graficamente. Qual é a variação em y? A variação em y é, literalmente, a diferença entre os valores da coordenada y deste ponto até este ponto. Qual foi a diferença sofrida pelos valores de y? Os valores de y foram daqui, do menos 6, até cá acima, a 6, positivo. Que distância é esta? Será o valor da coordenada y do ponto de chegada, 6, menos o valor da coordenada y do ponto de partida, menos 6, ou 6 mais 6, que é igual a 12. Até podemos contar, reparem, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ao provocarmos uma variação de 12 unidades no valor dos y, tivemos de fazer variar o valor dos x em... Qual foi a variação em x nesta variação em y? Fomos de x igual a menos 1 até x igual a 3, certo? x foi de menos 1 até 3. Então, pomos aqui a coordenada x do ponto de chegada, que é 3, menos a coordenada x do ponto de partida, que é menos 1. E isto é igual a 4. Então, a variação em y sobre a variação em x é igual a 12 sobre 4. Ou, se quisermos simplificar isto, é o mesmo que 3. Podemos interpretar isto desta forma: por cada unidade que deslocamos, vou escrever, a variação em y sobre a variação em x é igual a 3 sobre 1. Isto significa que por cada unidade que deslocamos no sentido positivo do eixo dos X's, teremos de subir 3 unidades, uma vez que aqui temos um 3 positivo, no sentido do eixo dos Y's. E isso é visível aqui. Quando deslocamos uma unidade no eixo dos X's, deslocamos 3 no eixo dos Y's. Deslocamos uma no eixo dos X's e 3 no eixo dos Y's. Se deslocarmos duas unidades no eixo dos x, teremos de deslocar 6 no eixo dos y. 6 sobre 2 é o mesmo que 3. Este 3 indica-nos quanto é que subimos à medida que aumentamos o valor dos x. Façamos o mesmo para a segunda reta deste gráfico, reta B. A ideia é exatamente a mesma. Vou usar os pontos que nos dão, embora pudesse usar quaisquer pontos da reta. Vejamos. Temos um ponto aqui, que é o ponto 0,1. Temos o ponto 0,1, podemos chamar-lhe ponto de chegada. O ponto de partida é aqui, x igual a menos 6 e y igual a menos 2. A ideia é exatamente a mesma. Qual é a variação em y dada uma determinada variação em x? Comecemos pela variação em x. Qual é a variação em x? Nesta situação, qual é a variação em x? Delta X, até podemos contar. É 1, 2, 3, 4, 5, 6. É 6. Mas se não tivéssemos um gráfico para contar, podíamos pegar no valor da coordenada x à chegada, que é 0, e subtrair o valor da coordenada x de partida, que é menos 6. 0 menos 6. Menos a variação em x é igual a 6. Qual é a variação em y? Lembrem-se, estamos a assumir que esta é a posição de chegada, a posição de chegada. E esta é a posição de partida. No eixo dos x fizemos 0 menos menos 6. No eixo dos y temos de fazer 1 um menos menos 2. Quanto é 1 um menos menos 2? É o mesmo que 1 um mais 2, é igual a 3. O resultado é 3 sextos, ou 1 um meio. Reparem, quando deslocamos 6 unidades para a direita no eixo dos x's, no eixo dos y, o deslocamento é de 3 unidades para cima. A variação em y é 3, quando a variação em x é 6. Uma das coisas que causam confusão é saber qual é a ordem. Como é que eu sei que o zero vem primeiro e o menos 6 depois? A resposta é esta. Pode fazer-se por qualquer ordem, desde que sejamos coerentes. Também podíamos ter considerado que a variação em y sobre a variação em x é igual a menos 2, menos 1. Menos 2, menos 1. Estamos a usar esta coordenada em primeiro lugar: menos 2, menos 1. Para o eixo dos y, sobre. Menos 6, menos 0. Reparem, isto é o simétrico disto e isto é o simétrico disto. Mas como temos o simétrico do de cima sobre o simétrico do de baixo, os sinais de menos cancelam-se. Isto será igual a menos 3 sobre menos 6, os sinais de menos cancelam-se e isto também é igual a 1 um meio. O importante é que, se usarmos, se usarmos esta coordenada do eixo dos y primeiro, se usarmos esta coordenada do eixo dos y primeiro, também teremos de usar esta coordenada do eixo dos x primeiro. Se começarmos por esta coordenada do eixo dos y, como fizemos aqui, teremos de começar por esta coordenada do eixo dos x, como fizemos. Só temos de usar os mesmos pontos de chegada e de partida para calcular a variação em y e em x. Vamos interpretar isto. Isto diz-nos que por cada menos 6 unidades no eixo dos x's, se houver um deslocamento de menos 6 no eixo dos x's, equivale a andar para a esquerda. Haverá um deslocamento de -3 menos 3 no eixo dos y's. Menos 3 no eixo dos y's. Mas estamos a dizer basicamente o mesmo. O declive desta reta é 1 um meio. O que nos diz que, por cada deslocamento de duas unidades do eixo dos x's, subimos uma unidade no eixo dos y's. Se recuarmos duas unidades em x, descemos uma em y. É isso que significa um declive de 1 meio. E reparem, a reta com declive 1 meio é menos íngreme do que a reta com declive de 3. Vamos fazer mais uns exercícios. Vamos fazer a reta, façamos a reta C. Vou fazer a cor de rosa. Suponhamos que o ponto de partida. Estou a escolher os pontos aleatoriamente. Aliás, estou a usar os pontos que já temos aqui. O ponto de partida tem coordenadas menos 1, 6. E o ponto de chegada tem coordenadas 5 menos 6. 5 menos 6. O declive será. Vou escrever. O declive será igual à variação em x. Desculpem, variação em y, nunca se esqueçam. Variação em y sobre variação em x. Também há quem diga deslocamento vertical sobre deslocamento horizontal. O deslocamento horizontal representa o movimento na horizontal. E o deslocamento vertical, o movimento na vertical. Depois, podemos dizer que a variação em y é o valor de y no ponto de chegada menos o valor de y no ponto de partida. Este é o valor de y no ponto de chegada e este do ponto de partida. Sobre o valor de x no ponto de chegada, menos o valor de x no ponto de partida. Se isto vos estiver baralhado, pensem. O que estou a dizer é o seguinte: isto é o mesmo que dizer o valor de y no ponto de chegada, que é menos 6, menos o valor de y no ponto de partida, 6. Sobre o valor de x no ponto de chegada, que é 5, menos o valor de x no ponto de partida. Que é menos 1. E isto é igual a. Menos 6 menos 6 é menos 12. 5 menos menos 1 é 6. Menos 12 sobre 6 é o mesmo que menos 2. Reparem, temos um declive negativo. Declive negativo. Isto acontece porque sempre que aumentamos uma unidade no eixo dos X's, deixemos no sentido do eixo dos Y's. Estamos num declive negativo. Vai do canto superior esquerdo para o canto inferior direito. À medida que X aumenta, Y diminui. Por isso é que o declive é negativo. Esta reta deverá ter um declive positivo. Vamos confirmar. Vou usar os pontos que já temos aqui. Esta é a reta D, o declive é igual a deslocamento vertical sobre deslocamento horizontal. Qual foi o deslocamento vertical daquele ponto até aquele? Vejamos. Podemos fazer assim: estamos a subir, podemos contar. Estamos a subir, 1, 2, 3, 4, 5, 6. O deslocamento vertical é de 6 unidades. E qual é o deslocamento horizontal? Vou usar uma cor diferente. O deslocamento horizontal é de. 1, 2, 3, 4, 5, 6. O deslocamento horizontal também é de 6 unidades. Quer dizer que o declive é 6 sobre 6, ou seja, um. Isso significa que, sempre que há um deslocamento de uma unidade positiva no sentido do eixo dos x's, terá de haver um deslocamento positivo de uma unidade no eixo dos y's. Por cada x, se houver um deslocamento de menos 2 no sentido dos x's, terá de haver um deslocamento de menos 2 unidades no sentido do eixo dos y's. Teremos de fazer tudo em y o que fizermos em x, neste clive. E reparem que foi muito fácil. Se quisermos fazê-lo com todos os detalhes, podemos determinar esta coordenada como ponto de partida. O ponto de partida é menos 2, menos 4. Menos 2, menos 4. E o ponto de chegada? O ponto de chegada é 4 2, 4, 2. Então, o declive, variação em y sobre variação em x, pegamos neste ponto, 2, menos, menos 4. 2, menos, menos 4. 4 sobre 4, menos menos 2. 4 menos menos 2. 2 menos menos 4 é 6. Lembrem-se, isto era esta distância. 4 menos menos 2 também é 6. É esta distância. E isto dá um declive de 1. Ok, vamos fazer mais dois. Estes são bem interessantes. Façamos a reta E. Variação em y sobre variação em x. A variação em y é a distância entre este ponto e este. Vou contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. Também podíamos pegar nesta coordenada do eixo dos y, 2, e subtrair-lhe menos 6. A distância seria a mesma, 8. E qual é a variação em y? Desculpem. Qual é a variação em x? o valor do x aqui é 4 e o valor do x aqui também é 4 o x não muda portanto fica 8 sobre 0 8 sobre 0 é indefinido Nesta situação o declive é indefinido. Quando temos uma reta vertical, dizemos que o declive é indefinido porque dividimos por zero No entanto, diz-nos que estamos perante uma reta vertical. Por fim vamos resolver este parece-me ser um exercício muito simples. Temos este ponto, que é o ponto 3,1. Esta é a reta F. Temos o ponto 3,1. E aqui temos o ponto menos 6, menos 2. O declive é igual a variação em Y. Vou considerar este o ponto de chegada, para podermos resolver o exercício em sentidos diferentes. A variação em Y, agora descemos neste sentido, é menos 2, menos 1. É essa a distância, que é igual a menos 3. Reparem, descemos 3 unidades. E qual será a variação em x? Vamos recuar esta distância. E quanto é esta distância? É. Começamos com menos 6 e este é o ponto de chegada, menos 3. Menos 6, menos 3. Dá esta distância, que é menos 9. Por cada 9 unidades que recuemos, teremos de descer 3. Se recuarmos 9 unidades, teremos de descer 3. O que equivale a dizer que se avançarmos 9 unidades, teremos de subir 3. São equivalentes. Estes cancelam-se e ficamos com um declive de 1 terço. 1 terço positivo. É uma reta com declive positivo. Sobe da esquerda para a direita. Por cada deslocamento horizontal de três unidades, há um deslocamento vertical de uma. Por cada deslocamento horizontal de três unidades, há um deslocamento vertical de uma. Bom, espero que este vídeo vos tenha ajudado a rever os declives.